Oi, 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 tripiseira, tudo bem com vocês? Chegamos em Itacaré e a nossa primeira parada é aqui no Xarel para ver o pôr do sol. Aqui é um ponto muito específico onde a galera vem para ver o pôr do sol e eles se põem atrás da península ali, bem pertinho do mar. E amor, a gente acabou de pedir uns docinhos aqui, né? Gente, aqui em cima, depois que termina o pôr do sol, tem uma barraquinha que chama Mico Doce. São doces artesanais, eles assam na hora, muito gostoso. Esse aqui é de coco doce de leite? Isso. Delícia. É tipo uma cuca. E o do Renato é uma meia-luna, um croissant com aquele recheio de sonho, massa de confeiteiro. Tá gostoso, fresquinho, né? Bom. E agora a gente vai fazer o quê? Agora nós vamos conhecer a Rua Pituba, que é uma rua famosa aqui, e ver o que tem lá de gostosura. É. E aqui também tem pastel também, pessoal. Pastel, caldo de cana, você chega aqui, o pessoal tá servindo. Aí é só você ficar à vontade, pedir. Muito legal. Só comentar com vocês que esse pôr do sol, aonde a gente foi assistir, é 0800, hein? É de graça, pessoal. Tem alguns pagos aqui, acho que tem um barzinho aqui que você pode pedir um drink aqui, ó. Aqui na frente, aqui, ó. E daí você pode também ficar nas mesinhas lá, mas a gente preferiu ficar no grátis ali mesmo. Né, amor? Lindo, muito bom. Aí, pessoal, estamos aqui agora na passarela da vila. Essa mulher bonita aqui já tá querendo fazer compra, comprar tudo, gastar meu dinheiro todo. Como que a gente faz, Loura? Faz assim, amor, escorrega o cartão. Várias lojas, restaurantes. A gente já tá até com o sotaque da Bahia, entendesse? Sabe? Beco das Flores, o nome. Aí, pessoal, tem restaurante para escolher de todos os gostos, todos os bolsos. Maridão que tá cheio da grana, pode vir que vai encontrar o lugar perfeito para sua esposa, maravilhosa. Lugar para gastar não falta. Olha, esse açaí aqui também é massa, né? Antigo, a fachada. Olha esse aqui é comida vegetariana. Que legal. Aí, ó, que legal, bacana, né? Muito. Aí, pessoal, ó, filmar aqui pra vocês à frente. Eu não sei vocês, mas eu tô vendo o coqueiro, que até o coqueiro tem roupa. Ó, é mesmo, hein? Agora que eu percebi, ó, esse coqueiro aqui tem tipo uma manta nele, pessoal. Olha, roupinha, tá vestido. Tá bem baiano. Casa Rosa do Açaí, Emporo do Sol. Olha aí, que legal. É casa de produtos naturais aí. É. Ali é um bistrô, Alecrim Bistrô. Aí o Mila legal, Presentes. O legal aqui também que eu acho, né, que o pessoal coloca as cadeirinhas aqui, ó. E daí você, ó, os guarda-chuvinha que eles põem aqui, o que bonitinho, galera. E daí você pode ficar sentado aqui, ó, com os seus familiares e curtir esse espaço aqui, desfrutando da gastronomia aqui de Itacaré, né, amor? Sim. Olha aqui, amor. Essa aqui tem que encher. Tem o quê? Mãe. Crochê, dona Maria, aí, ó. Já pera, vou pôr ela pra fazer tudo porque é arde. Thank you.
anos depois. Pessoal, viemos conhecer a praia de Jeribucaçu. Ela é uma praia que só tem acesso através de trilha. Então nós pegamos o carro direto de Itacaré, viemos até aqui onde tem um ponto de parada para carro, estacionamento, e agora a gente vai pegar uma trilha de aproximadamente 30 minutinhos, é uma descida. É, a maior parte da trilha é fechada por Mata Atlântica, né? Hoje o movimento tá bem baixinho, mas o dia tá gostoso, o clima tá bem confortável, não tá tão quente. E vamos lá, essa praia, ela é muito conhecida porque tem o encontro do mar com o rio. Então se torna um ambiente bem agradável para famílias e tudo mais. Então, vamos lá conhecer. Aí pessoal, chegamos na praia aqui. Praia bem bonita mesmo, hein? E tem o rio também, que é do lado aqui também, ó. O rio fica bem ali, ó, lá, do outro lado. Tá gelado. Não, mãe. Tá quentinha, sogra. Não, mãe, tá muito gelada, mãe. Galera, a musa aí, a musa do verão. Pessoal, chegamos aqui na praia de Jeribucaçu. Jeribucaçu? Jeribucaçu? Vou deixar o nome, não vou lembrar. E agora a gente tá aqui dentro do rio. É justamente onde eu falei pra vocês que é o encontro do rio com o mar. A água aqui do rio é super limpinha, geladinha, né? E ela segue todo esse fluxo aqui, ó, beirando a costa e se encontra com o mar lá do outro lado. E é muito bonito, né? Super bonito. Tem algumas estruturas de barraca do pessoal local aqui. O que, que a galera serve aí pro pessoal saber? Eu vou até mostrar depois pra vocês um pouco do cardápio. Mas aqui a gente tem peixe assado na brasa, porção de camarão, cervejinha gelada, água pastelzinho, de coco sensacional. Pastelzinho, enfim, tem bastante opção pra um lugar que é tão reservado assim, e difícil acesso. E o que, que você achou da trilha? Dá pras pessoas virem tranquilamente? Olha, falando um pouco da trilha de forma bem honesta, bem sincera, eu achei que ela é um nível médio, não é um nível fácil, até porque ela não tem estrutura para você se segurar nem nada, e quando você está vindo para a praia, você pega uma ladeira. Então assim, com barro, com, enfim, trilha. E para voltar, eu acho que a gente vai sofrer um pouquinho mais, porque depois que desce tem que subir, né? Mas a gente consegue ver aqui crianças, pessoas de mais idade. A minha mãe, que tem 67 anos, veio também. Então, assim, com vontade, dá pra todo mundo fazer. E com muita atenção, muito cuidado. Isso aí. Nós pedimos aqui um peixe assado na brasa. E também um espetinho de camarão. O peixe acompanha um vinagrete. Deixa eu tirar essas latas aqui. É um vinagrete. Vinagrete, farofinha com banana da terra e arroz. E aqui está o peixe. Mostra o peixe aí. Veja, veja. Veja bem. Veja bem, veja bem. Olha o tamanho. Grande esse peixinho. Tá aqui, ó. Ó, topzera, esse peixe custou R$200. E é um peixão. Olha, é grande mesmo, hein? É. E o Bahia aqui que serviu. Se vocês virem aqui na praia, qual o nome do senhor? Francisco. É o senhor. A barraca da Érica. A barraca da Érica, senhor Francisco aí, ó. Gente boa demais, um baiano extremamente. Pessoa boa, assim, do coração aberto. Ó. Serviu o peixe aqui pra gente. Muito bom. É isso aí. E aí, pessoal? Estamos aqui na Água Doce e logo ali do lado já é a
Já é o mar, já. Aqui, ó. Aqui é uma corrente de água doce, que ela vem lá de um rio ali de cima. E ela deságua bem aqui no mar, ó. Aí vocês podem ver que a praia é muito bonita, viu, pessoal? Vale super a pena, né, Camila? A trilha vale. Pode vir sem arrependimento. Vale a pena. Vale a pena, né? A gente tá aqui com o pezinho na água doce. Olha os pezinhos aí, ó, da minha mulher. E ali já água salgada aí, o marzão. E a vista que a gente tem é essa aqui, ó. Tô na paz aqui, só curtindo esse momento. Não é todo dia que a gente tem um momento desse, né, meu amor? Com certeza. E a vida são feitas de momento, pessoal. Então é aquela. Meu, tem hora que a gente fica trabalhando aí em São Paulo, Rio de Janeiro, Brasil todo aí fora do país. Trabalha muito e não vem curtir as coisas que Deus fez, que tá aqui esperando a gente. Só basta você vir, né? Dá pra vir de mochilão, dá pra vir de carro, dá pra vir de avião, de busão. É só se permitir, a gente tem que se permitir pra viver essas coisas boas da vida, né, amor? Recarregar as energias, com certeza. É isso aí. Nada melhor do que esse contato com a natureza, essa paz, sério. É muito bom. Por isso que a gente grava esses momentos assim, pra passar pra vocês. Porque eu e a Camila, a gente gosta muito de assistir o YouTube, né? E tem hora que a gente tá ali, tá assistindo um vídeo, mas a gente gosta de estar vivendo aqueles momentos ali com aqueles casais, e que é muito bacana, sabe? Por isso que a gente procura gravar e passar para vocês de dicas, né? E também para a pessoa também, talvez tá lá e acha que não é capaz de conseguir fazer uma viagem e tudo. E muitas vezes é todo mundo é capaz, é só trabalhar, batalhar e tirar um tempinho para você, sua família, sua esposa, seus filhos, né? É isso aí, pessoal. Dois mil anos depois. Aí, mozão, aqui é a entrada da Itacarezinho? É isso? Isso, pessoal. Nós estacionamos o nosso carro um pouco mais abaixo, na Praia da Engenhoca, e subimos caminhando pela rodovia aproximadamente 750 metros. E aí, chegando aqui, você inicia a trilha através da praia de Itacarezinho. Aqui só é cobrado taxa para quem vem de carro, então se você estiver com seu veículo e quiser entrar até a praia, tem uma cobrança. Porém, se você vai fazer caminhando, não tem custo adicional nenhum. É isso aí. Bora? Olha lá, pessoal, já dá pra ver a praia daqui, hein? Estamos chegando. Aí, pessoal, aqui é onde fica o povo estribado aqui, ó. Que é um resort. Mozão, aqui é um beach club ou um resort? Pelo que tá escrito ali, é beach club bar. Eu acho que aqui é o São José Beach Club Bar. Aí, pessoal. Se eu não me engano, aqui você paga R$350 por pessoa. É, na verdade, é uma consumação mínima de R$350. E aí você pode passar o dia aí na estrutura. E acho que esse valor, eu não tenho certeza, mas acho que é consumível, né? É o consumo mínimo. Se você entrar aí, ele vai te cobrar R$350. E aí você consome, ou mais ou menos, mas tem que ser no mínimo R$350 por pessoa. Ali também tem outro barzinho, ó, pessoal. Galera aí já tomando banho, curtindo a praia. É bonita, hein, pessoal. A
Ali tem umas cadeiras também, ó, o pessoal pode ficar sentado. E tem um barzinho ali do lado, ó. Aqui, meu pessoal, final da praia de Itacarezinho. Tem aqui essa bica de água doce. E o Renato, olha lá, ó, tomando um banho. Tá bom aí, amor? É? Soco! Agora a gente vai seguir trilha para outra praia, que eu acho que é ali. Vamos embora ver o que, que a gente encontra aí pela frente. O segredo da trilha, pessoal, é toda vez dar uma paradinha, descansar, lavar os pés, né, amor? Mostra aí você lavando o pé. Olha, tô lavando meus pezinhos aqui, ó. Gente, areia no chinelo torna tudo mais difícil e mais escorregadio, então... E outra, essa trilha, pessoal, se o pessoal quiser vir de tênis, é melhor. A gente é meio doidinho, a gente veio de chinelo. Despreparado. Meio despreparado. Mas dá pra fazer. Olha a vista que a gente tem aqui, ó. É cada vista, pessoal, que você vai passando. Tem pescador lá no fundo, lá, ó. Pessoal com o barquinho lá, ó, pescando. Aí, pessoal, achamos um caranguejo aqui, ó. Tá no meio da trilha aqui. Ele é bem pequenininho. Pessoal, essa é a mais conhecida como Havaizinho, essa praia aqui. Minha sogra já tá chamando a gente lá. Camila tá indo até lá. A loira aí, ó. A beleza de praia. Ó, pessoal, que beleza. Esses coqueiros, eles ficam do lado do Havaizinho, né, Camila? Praia do Havaizinho, isso. Quando você sai da trilha do Havaizinho, que você já tá indo sentido Engenhoca, você passa por essa parte linda aqui. Olha que beleza, hein? Muito bonito, hein? Gostou, minha sogra? Pessoal, não deixe de fazer essa trilha, é muito bacana, viu? Ó, pessoal, essa bifurcação aqui, para ir para Engenhoca, vocês sempre mantêm a direita ali, na onde que a Camila tá, tá vendo? Ó? Sempre à direita. Aí você vai sair lá na Engenhoca, onde tem outra praia maravilhosa. E essa aqui que vai reto, ela vai pra pista. Ela volta pra estrada. Então aqui é para as pessoas que já fizeram a trilha e querem voltar pra estrada. Então segue aqui. Então é à direita fica a Engenhoca e à esquerda você volta pra pista de asfalto. Positivo? De operante. Bora lá. Aí, pessoal, acabamos de chegar aqui na Engenhoca aqui, ó.
a vista da praia aí, ó. Tem as barraquinhas aqui, ó. Tem uma outra ali do outro lado. Mostrando pra vocês aqui a praia conhecida como Engenhoca. Bonita, hein? Itacaré, a galera gosta muito de surfar, pessoal. Aí aqui passa um rio de água doce, ó. Um riozinho de água doce. As barracas do lado, né? E a praia aqui, ó. Muito bonito. Aí, pessoal, paramos aqui nessa cabana aqui, ó. Um rapaz muito simpático, por sinal, né, amor? Uhum. Pedimos uma porçãozinha de isca e pedimos também uma moqueca de camarão. Muito bom, gente. Já... Agora é o momento do print, ó. Aí, ó. Mais os preços ou menos aí, ó. Os preços. Vou virar. É isso aí. Muito bom. Muito gostosinho. Aí vem uma pimentinha ali com tomatinho também, top. Mostra pra eles. Segredo do... Só pega o tomatinho pra quem não gosta de muita pimenta. Porque você pegar o caldinho queima a boca, viu? Bom. E a vista que a gente tem aí, ó. Meus amigos, chegou nossa comida. Muquequinha de... Muqueca de camarão, vinagrete, pirão e arrozinho branco. Olha, delícia, delícia. Olha o visual. Tem vida mais barata? Tem não. Se mas tiver, não presta. Tem, mas não presta. Bom dia, pessoal, tudo bem? Começando um novo dia por aqui em Itacaré. E a gente está na praia de Resende hoje. Vamos conhecer a praia de Resende, né, mozão? Hoje nós vamos fazer um circuito das quatro praias urbanas aqui de Itacaré. Então, a primeira praia aqui mais próxima do centro é a Praia do Resende. Então, a gente vai mostrar um pouco para vocês aqui, curtir um pouquinho e depois nós vamos partir para a próxima praia. A praia parece que tem várias barracas, pessoal. Tem uma aqui no cantinho direito. Lá de esquerda tem mais duas ali, ó. E mais uma aqui no meio. Essa é a mais conhecida Praia do Resende, pessoal. Ela é uma praia bem curtinha. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. O pessoal fazendo exercício ali, ó. Praia bem curtinha. Essa aqui, pessoal, fica do lado da Resende. É outra praia bem pequenininha aqui também. Aí, pessoal, essa é a mais conhecida praia do Tiririca. Praia de surfista aqui na região. O pessoal vem surfar. Tem uma quadra aqui também. O pessoal vem surfar aí. Mais surfista. Olha o tanto de surfista lá. Aí, pessoal, o que a gente encontrou aqui na beira da praia, aqui na pedrinha. Pessoal vem que curte aqui um skate também. Tem uma pista aqui pro pessoal fazer umas manobras. Aí é a vista da praia. E tem um bar aqui muito legal também, bacaninha. A grama aqui, ó. Tem um gramadinho, coqueiro. Algumas lojinhas ali. E
E algumas que vende água de coco, essas coisas para surfista aí, tudo, água normal. E estacionamento ali na frente, ali, ó. Praia da Tiririca. Aí, pessoal, essa aqui é a mais conhecida como Praia da Costa. Bonita também, ela é bem curtinha, mas é bem bonita. Faixa de areia bem pequenininha, uma grama bem grande. O pessoal costuma vir aqui ficar embaixo dos coqueiros, tem bastante coqueiro. Uma praia assim bem da galera local. E para quem gosta de acampar também, tem dois campos ali na esquina, né? Sim. É bem bonita, gente. É. Aí aqui já é outro caminho para ir para outra praia, pessoal. É a última praia urbana, que é a Praia do Ribeira. E é para onde a gente vai agora. É, diz que é muito bonita a Praia do Ribeira, a gente vai para lá. Partiu. Aí, pessoal, a Praia da Ribeira parece ser muito bacana, viu? Piscininha, pelo jeito. Tem um riozinho do lado aqui, ó. Aí, pessoal, pedimos uma aguinha de coco aqui, a Camila pediu uma caipirinha e já estamos começando os trabalhos por aqui, viu? Prainha muito boa, a gente escolheu passar o dia aqui hoje, vamos passar o dia por aqui. Aí, pessoal, a gente está nessa cabana, cabana do Costinha, esses são os valores das porções deles, ó. Bebidas. E tem outro lado aqui também de petiscos. Mas aqui no local também tem a galera que passa vendendo pastelzinho. A moça já passou pastelzinho de camarão, de carne com queijo. Pessoal do sorvete. Tá bom? Pessoal, essa aqui é a estrutura de bares que tem aqui. As mesinhas ficam tudo voltadas para a praia. E aqui tem um riozinho do lado aqui, ó. Olha o riozinho que tem aqui, ó. Riozinho, água limpa, viu, pessoal? Super limpa a água. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Dá pra ver até o pé se pôr aqui, ó. Nossa, consegue ver o pé, ó. Ó. Limpinha a água. O legal daqui, pessoal, que tem uma sombra aqui, ó, bem no cantinho aqui, ó, muito boa. Aí do lado ali já é a praia. E mais virando aqui, ó, ela é uma praia bem curtinha, sabe? E aqui do outro lado aqui já é os quiosques que fica aqui, ó. Muito bacana, né? Jogando umas bolinhas aqui que joga, não sei o nome do esporte, mas é legal. O pessoal brinca bastante. Aqui tem as pedrinhas, ó. Antes que eu falei pra vocês aqui, sombra, o pessoal fica aqui, as crianças brincando no riozinho. E esse riozinho, ele deságua no mar. Aí por aqui, pessoal, também tem uma trilha também que o pessoal fala que vai pra prainha. Eu não fui até lá. Mas o pessoal falou que é uma trilha de 40 minutos pra tá indo até a prainha. Como a gente já tá indo embora hoje, né? Aí a gente não vai fazer essa trilha, não. Mas a praia aqui é muito gostosa. A água limpa. Um verde meio com azul, assim. Maravilhoso, hein? A galera tomando banho, curtindo bastante, ó. E aqui você tem uma vista melhor das barracas que fica de frente pra praia, tá vendo? A galera fica tudo lá, ó. Tem um pit club ali também, ó.
É bom demais, pessoal. A Bahia é top, top, top. E é perto de São Paulo, Rio de Janeiro. 2 horas de voo, você está no paraíso desse aqui, ó. Acabamos de pedir uma caipirinha aqui de maracujá, muito boa, custa apenas só R$21. Acho que essa foi a caipirinha mais barata que eu tomei aqui na cidade de Itacaré. Preço super bom no copinho de vidro ainda, hein? Com essa vista ainda, hein, pessoal? Aquele cachorrinho chama Farofa, pessoal. Ele, o dono dele joga um disco, ele vai atrás, muito bonitinho. Olha lá, tá vendo? Ele vai jogar de novo. Olha lá. Oi, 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 oi. Aí ele voltando agora. Aí, pessoal, diquinha especial, hein? Na rodovia indo pra cidade de Itacaré, você consegue ter essa casa aqui de empanadas, que são muito boa, muito mesmo. Quem tiver a chance pode passar aqui, que não vai se arrepender. A minha preferida é a de camarão, hein? Pessoal, os cardápios aí tem de camarão, camarão com catupiry, carne seca, várias, banana. É muito boa, pessoal, vale super a pena. As meninas. Pessoal, o lugar é super charmosinho, ó. Muito legal, um ambiente top para vir. Banheirinho bem arrumadinho aqui, ó, tudo decoradinho. Tá boa, hein? Aí, gente, pedimos aqui as empanadas, elas vêm marcadas aqui, até o nome aqui, ó, camarão, camarão, ó. Minha sogra já tá comendo, vem com a pimentinha aqui maravilhosa. O que você pediu, sogra? Camarão. Camarão? Uhum. Mostra aí pro povo aí o recheio, pai. Olha que maravilhosa. Não é top, amor? Maravilhoso. E a gente também pediu um suco de morango com amora. Pediu também, pessoal, um suquinho de amora com morango, né, Camila? Sim. Muito bom. Muito bom. Bem concentrado, forte. Pedimos a garrafinha, que nós somos gordinhos, vem mais, né, amor? É. Tem um restaurante aqui do lado também, quem quiser almoçar também, ó. Muito bonitinho também.